rotina da noite com a Pietra. Ela tinha acabado de voltar da creche, ela tava morta de cansada, mas eu já fui logo tirar a roupa dela pra poder dar um banho bem relaxante. Coloquei esse sabonete que faz bastante espuma e eu dei o banho nela. Depois eu peguei uma toalha pra poder secar ela e já separei um pijama. Com essa touca que não combinava muito, mas eu achei que ficou muito fofinho. Depois eu já fui preparar a janta, que só foi uma mamadeira mesmo, porque ela não costuma comer muito na janta. Eu esquentei no micro-ondas e eu dei pra ela. Quando ela já tinha tomado tudo, eu coloquei ela ali na cama e coloquei uma luz mais relaxante. No caso, essa daí que eu tô mostrando aí do vídeo. Eu passei esse negócio do rosto dela porque ela gosta bastante. E eu fui brincando, contando uma historinha pra ela, até que ela dormiu. Então foi isso. Beijo, tchau! TikTok ya no pone nuestros videos en para ti. No sabemos qué está pasando, de seguidores estamos bajando. Si tienes el mismo problema, pulsa este audio. Tus vistas irán subiendo y seguidores irás ganando.